Fala galera do Play Videos, tudo beleza galerinha? Pessoal, hoje estamos aqui para fazer uma gameplay super especial aqui do Forza Horizon 3. Trata-se nada mais nada menos da DLC da expansão Blizzard Mountain, traduzida aí no português livre aí como Montanha Nevasca. Conseguimos desbloqueá-la já aqui para a gente fazer nossa primeira gameplay lá na Montanha do Gelo, na Montanha Nevasca. A expansão foi desbloqueada quando conseguimos desbloquear nosso terceiro festival. E como sempre digo, como sempre falo, sem demora, vamos direto aqui viajar. Já estou aqui direto no local aqui para onde a gente vai pegar a nossa viagem aqui para chegar até a Montanha Nevasca, beleza? Vamos lá, viajar. Chegando aí no nosso Arielzinho aí. Olá, Thiago. Oi. Que tal uma mudança de ambiente? O Warren acabou de preparar o carro que você vai pilotar. E como sei que você está ansioso para começar, eu organizei o transporte. Cortesia do Horizon, é claro. Só uma coisinha. Você não tem medo de altura, tem? Tá certo. A aventura começa brutal. Vamos lá, carregando aí nossa aventura no gelo. É a Blizzard Mountain. E aí, esse loading. Vamos lá. Carrega isso aí. Nossa, olha o canguruzinho lá, deve estar morrendo de frio, coitado. E tá aí, né? Já estamos aí sobrevoando a Montanha Nevasca, né? Nosso Fordzinho aí sendo praticamente guinchado aí pelo helicóptero. Vamos ver no que é que vai dar isso aí. Chefe, a visibilidade está baixa, mas o lugar é aqui. Me avise quando estiver pronto pra gente. Pressionar X para largar o carro. X, pronto. Caraca! Pé na tábua, colega. Te vejo lá embaixo. Ok, vamos lá. Que é isso, mano? Muito louco. Vamos pisar fundo aqui, descendo montanha abaixo aqui no gelo. Parece que temos companhia. Claro, a galera toda tá vindo pra aqui pra montanha, né? O negócio agora é a diversão aqui no gelo.
Vamos lá, acompanhando essa galerinha aí. Lá vem mais. Opa, sem barbeiragem, cara. É meio difícil não barbeirar aqui no gelo, né? Chegam pra lá, que eu tô por aqui. Opa, opa. Tá vendo aí a barbeiragem? Saindo totalmente da rota. Mas vamos lá, aqui não é corrida, valendo posição. Que é isso, mano? O cara me atrapalhou legal no salto. Os pneus para neve devem segurar você naquele lago congelado, chefe. Desde que ele não derreta. Olha aí, um lago congelado. Que louco! Destruindo tudo que vem pela frente. É a emoção, é a emoção. Chefe, você acabou de... Eu acho que foi uma criança que fez ele. Ah, depois ela faz outra. Nosso transporte. Ah, viu? Chegou Nosso inteirinho. transporte ali. Não duvidei de você nem por um segundo. Por pouco a gente não chega inteiro, né? Porque barbeirei bastante aí na descida. E aí o festival inaugurado na Montanha Nevasca. Blizzard Mountain. Abriu o festival da Montanha Nevasca. Ok, A para continuar. Muito bem, chefe. Enquanto a gente arruma tudo por aqui, que tal me dizer qual desses te agrada mais? Qual deste me agrada mais? Aqui eu não tenho dúvida nenhuma. Claro que o que me agrada mais é o Subaru. Porém o Audi é um carrinho fera. Mas vamos de Subaru. Boa escolha! Vou colocar os pneus para neve antes de você pegá-lo. Tá ok. Coloque aí. Selecionar, deseja escolher esse carro? Sim. Salvando. E salvando. Nosso Subaruzinho aí. Belezura, belezura. Quero olhar nem o que tinha que olhar aqui. Olhar ao redor aqui. Essa máquina. Pronto, vamos lá, pilotar. O negócio é pilotar. E aí, viu só? Sonzinho do motor do bichinho. Olá, Thiago. Oi. Bem-vindo à Montanha Nevasca. Ok. Este é o Rei da Montanha. Um torneio para consagrar o melhor piloto do Horizon na neve e no gelo. Complete as 5 rodadas e você terá conquistado um lugar na corrida final, a coroação. E antes que você pergunte por que não tem uma rainha da montanha, você está falando com ela. Ah, tá Já ok. que você já tem fãs mais do que o suficiente, vamos distribuir estrelas. Ganhe estrelas para progredir em cada rodada do torneio. Se ganhar o bastante, você chegará à coroação. Vença e a coroa é sua. Tá ok, minha rainha. Vamos vencer sim. Trilhas de volta pelo platô, corrida fora de estrada. Vamos
fazer pelo menos uma corrida aqui, para o vídeo também não ficar muito longo. Mas vamos pelo menos fazer uma corrida aqui. Vamos lá, até o nosso destino aqui. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Certo, curva à esquerda. Pelo menos até o momento o carrinho, esse Subaru tem uma pegada boa aqui, mesmo no gelo. Tá tranquilo. Você chegou ao destino. Chegamos aqui ao nosso destino. Vamos lá, organizar evento logo aqui. Montanha nevasca, trilha de voltas pelo platô. Vamos lá, organizar evento. Sim, as estrelas são fácil terminar a corrida, médio terminar a corrida e vencer a corrida, e difícil aí terminar a corrida, vencer a corrida e ganhar 8.000 pontos de habilidade. Vamos lá. Rei da montanha. Selecionar. O veículo é esse mesmo. Vamos ver o que é que vai ser disso aqui. Nossos oponentes aí. Vamos detonar todos. Iniciar evento de corrida. E vai. Sai pra lá, cara. Tem uns carinhas que são bem sacana. Manter a concentração aqui para não dar mole aí para esses caras. Já vamos aí no terceiro lugar. Vamos lá, tem mais dois aí pela frente. Opa, calma, segura. Tá aí, primeira posição, vamos lá. Segura essa primeira posição aqui até o final da corrida. Praticamente 50% aí já da corrida concluída. Vamos lá. Subaruzinho aqui, bom mesmo de guiar, viu? Muito bom carro. %80 aí agora. Segura. Não vai na parede não. Uma curvazinha mais fechada aqui. Outra aí na frente. Esse aí provavelmente é o último ponto de controle, que a chegada tá logo ali. E aí terminar. E aí tá aí, terminamos em primeiro lugar. Essa primeira corrida mesmo valendo na neve. Você está voltando às origens, mostrando para os outros como foi que se tornou chefe. Meus parabéns. Ok, obrigado. Continuar. Nossa recompensa aí de CR. Nosso prêmio de XP e subimos mais um nível.
Será que sai essa Ferrari aí? Sai nada, 10 conto. Resgatar. Muito bem. Justo quando eu achava que não me surpreenderia mais. Você tira da cartola uma pilotagem desse nível. Merece 3 estrelas. Claro, o negócio é ser 3 estrelas. Se tivesse 5, seria 5. Mas só tem 3, foi as 3. Então é isso aí, rapaziada. Essa foi nossa primeira gameplay aqui na expansão Blizzard Mountain. Primeira gameplay da expansão. Porém, se eu não me engano, já é a quinta aí gameplay do Forza Horizon 3, beleza? Peço a todos vocês, como sempre, que assistiram esse vídeo, que curtiram o vídeo, que não esqueçam de clicar aí no gostei, clicar aí no like, beleza? E quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, porque vem muitos vídeos aí pela frente da expansão. Vamos continuar nossas corridas lá no Forza Horizon 3 normal, sem ser a expansão, beleza? Então se inscreva no canal, deixe seu like para você não perder nada de novo aqui no canal, beleza? Então vou ficando por aqui, um abraço aí em todos vocês, beleza? E fui!